todas as coisas. Isso, cale-se diante dele toda a terra. Esse é o momento que você deve se desconectar do mundo e conectar-se ao Eterno. Acomode-se em silêncio. Fale em oração com Deus. Ele está logo aí ao seu lado. Prepare o seu coração para ouvir somente a voz do Bom Pastor. Juntos, vamos prestar o louvor que Ele merece. Vamos começar agora a nossa adoração. Queremos dar as boas-vindas a todos nós que nos encontramos aqui para louvar e engrandecer ao nosso Deus. Agradecemos a presença dos visitantes também, aqueles que nos acompanham pela internet, que tenham todos um feliz sábado, que juntos aqui possamos unir os nossos corações em louvor e gratidão ao nosso grande Deus. Para isso, vamos curvar a nossa fronte para também, mais uma vez, invocar a sua presença. Santo eterno Deus, invocamos a tua santa presença. Teu Espírito de verdade esteja em nossos corações, nos abençoando para que o nosso louvor seja aceitável a Ti. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Agora nós vamos cantar um hino do Jader Santos. É o 399, O Céu é Jesus. Que possamos cantar esse hino com todo o nosso coração, transformando a nossa vida nesse louvor, transbordando em ações de graças ao nosso Senhor. Eu já ouvi falar de uma terra sem igual, e onde tudo é paz e não há lugar pro mal. Almejo este lar tão puro e sem dia em que virá pra mim. Enquanto estou aqui, começo a pensar que desse bom lugar já posso desfrutar. E quando vejo mãos se unindo, multidões cantando o hino, vejo anjos celebrando, é o céu que está chegando. Eu posso aqui provar as delícias deste lar. Se eu procurar viver como meu Jesus viveu, em meio à luta e dor, eu posso estar em paz, pois meu viver já coloquei nas mãos do Estou aqui, começo a pensar que nesse bom lugar já posso desfrutar. E quando vejo mãos se unindo, multidões cantando o hino, celebrando,
joelho para orar. O céu é aqui, se eu aprendi a perdoar. O céu é Jesus, e onde ele estiver, o céu será. Não existe céu sem Jesus, e não existe paz sem Jesus. Sem ele a riqueza do universo é sem valor. Pra quem morte cristal sem Jesus, e flores que não murcham sem Jesus. Pra que viver pra sempre sem ter a companhia de Jesus? Eu volto a afirmar, o céu é aqui, se aqui Jesus está. O céu é aqui, se eu tomo tempo pra. Se eu me ajoelho para orar, o céu é aqui. Se eu aprendi a perdoar, o céu é Jesus, e onde ele estiver, o céu será. O céu é Jesus, e onde ele estiver, o céu será ali. Vamos cantar um hino agora muito especial. Esse hino me remete a mais ou menos uns 20 anos atrás, né, Marilice? Quando o Leandro Kiss estava aqui nos ensinando a cantar Crescendo em Graça, do Jader Santos. Como era maravilhoso a gente cantar naquele coral. A gente cantava aprendendo, desenvolvendo, sentindo que estava crescendo mesmo em graça. Eu gostaria que a igreja se colocasse em pé, para que nós cantássemos com todo o nosso fervor, do jeito que a gente sabe, quem souber em vozes. Vamos cantar para nós crescermos em graça perante o nosso Senhor, pois essa é a vontade dEle. Entrego a Jesus meus caprichos pessoais, as vontades tão carnais, e sigo em frente. Eu entrego a Jesus a impureza do meu ser. Quero mais do seu amor. Crescendo em poder, vou crescendo em graça, movidos pela fé, explodindo de vontade de estar com meu Jesus. Pois já é tarde, o sol se esconde. Quero um novo coração, quero viver.
crescendo em graça, crescendo em poder. Vou crescendo em graça, movidos pela fé, explodindo de vontade de estar. Esconde, logo vem a escura noite, e amanhã trará o brilho na face do meu Senhor. Amém. Podem se assentar. Feliz sábado, igreja. Daqui a pouco nós teremos a oportunidade de louvar ao nosso Deus através dos nossos dízimos e ofertas. E você pode fazer pelo aplicativo Serve-me ou também através do Pix ou transferência para a nossa conta bancária da igreja. E não se esqueça, se você optar por essa opção, envie o seu comprovante para o WhatsApp da tesouraria. Vamos aos anúncios dessa manhã. Hoje terá o chá das amigas, é um chá que o Ministério da Mulher preparou. E você, mulher, está convidada hoje a partir das 16h30. O Clube Conchinhas do Mar está de aniversário e, para comemorar, terá um buffet no dia 7 de abril, às 13 horas. Você que ainda não fez a sua inscrição, procure a Tia Queca, faça a sua inscrição, a sua reserva. Teremos marmitas aí, né? Vegetariana, bovina, e também nesse pacote estará incluso o suco e uma sobremesa, um bolo com sorvete. Noites de Esperança. Você está convidado a participar dessas Noites de Esperança. É uma série de cultos evangelísticos que irá trazer mensagens de fé, esperança e amor. Junte-se a nós todos os domingos, a partir das 19h30, para uma experiência inspiradora e edificante. Traga sua família e amigos para compartilhar desse momento especial e fortalecimento espiritual aqui na nossa igreja. O culto de domingo com o Alexandre Viana, às 19h30, com o tema A Bíblia Sagrada. Não deixe de trazer também a sua família e uma visita. O Ministério Pessoal está com o programa Orar, Clamar, Suplicar e Interceder. É um momento que nós nos reunimos aqui em oração, toda quarta-feira, às 19 horas. Então, participe também desse Ministério de Oração. Domingo, no Culto do Poder, teremos o pastor, quarta, no Culto do Poder, teremos Marcelo Rocha, que é evangelista da APS. Ele vem com o tema As Bodas do Cordeiro. E no próximo sábado, teremos o pastor Cabrini, no nosso culto divino, a partir das 10h20. E ele traz o tema, o que as alegrias e tristezas têm em comum. E teremos o encontro da família, acontecerá no dia 8 e 9 de junho, com o renomado professor Ayrton Ramos,
ele que é especialista em palestras sobre relacionamento, casamento e família. Ele foi o pastor que conduziu o nosso encontro de casais no ano passado e, de fato, foi uma bênção. Então, você que tem interesse, procure o Ministério da Família e faça sua inscrição. O Ministério da ASA convida a todos para serem solidários. Do jeito que você puder, só não deixe de ajudar. Esse ministério, ele tem múltiplas iniciativas de serviço social e assistência e de forma muito organizada. Tá? Então, você que tem condições e gostaria de ajudar o nosso ministério, seja solidário da forma que você puder. Esse é o nosso WhatsApp de transmissão da igreja. Se você ainda não recebe os comunicados da igreja no seu WhatsApp, aqui está o número, mande um oi e você será incluso aí na lista de transmissão e estará sempre recebendo esses comunicados e ficará atualizado das programações da nossa igreja. Por favor, curta, compartilhe e siga as nossas redes sociais. Isso é de grande importância. Quanto mais o nosso ministério, através das redes sociais, ele tem acesso, ele é transmitido para mais pessoas, e isso faz com que mais pessoas recebam a palavra de Deus através desse ministério, que hoje em dia é muito necessário, porque as pessoas estão ao tempo todo nas redes sociais. Então, não esqueça de deixar lá o seu curtir e compartilhar toda a mensagem que nós colocamos lá. Um bom sábado, um bom culto a todos. Provai e vede. Histórias de fé e fidelidade. Alimentando universitários. Nós estamos aqui na frente da Universidade Adventista Moçambique. Fica na cidade da Beira, no litoral, mas no centro do país. Aqui nessa universidade, para nós chegarmos aqui, a história foi muito interessante. Eu era professor de teologia na FAAMA, Faculdade Adventista da Amazônia, ali próximo a Belém. E Malu era a coordenadora pedagógica lá na mesma instituição. Estava num lugar muito confortável, muito bem construído, muito bem administrado. De repente, recebo um e-mail que escreveu para mim perguntando se não aceitaria um desafio de vir para o campo missionário. E eu fiquei assim pensando, poxa, meus filhos, minha família, passa tanta coisa na cabeça, mas eu nunca tinha pensado assim de ser missionário além mar. Eu olhei para ele e falei, sério? Vambora! A resposta de Malu pegou o pastor Heraldo de surpresa. Ele imaginava que a esposa iria recusar o convite, mas ao aceitar, o pastor interpretou como um sinal de Deus. Quando chegaram, o campus da universidade estava em decadência. Havia carência de necessidades básicas, como comida. Esse aqui é um fogão a carvão. Se coloca o carvão aqui, se coloca a panela aqui e vai esquentando, cozinhando. Esse aqui é o fogão típico deste país. Eu encontrei um rapaz cozinhando arroz, uma panela desse tamanho, bem pequeno, e um pouco de repolho em cima. E eu perguntei, essa é a sua única refeição desse dia? Ele falou para mim, sim, essa aqui é a única refeição que eu vou comer hoje. E eu disse assim, isso aqui vai dar para matar a sua fome? Foi a hora que ele me respondeu, não é só para mim não, pastor, é para mim e para mais dois. O pastor Heraldo e sua esposa sabiam que os alunos não conseguiriam estudar e aprender com fome. E então, pediram a ajuda de Deus. E ele respondeu, por meio de um missionário que doou recursos para a construção de uma cantina. E agora, a universidade serve refeições diárias. Muitas mudanças estão acontecendo na Universidade Adventista de Moçambique. Novos prédios e áreas de estudos foram implementados e o corpo docente dobrou em 2 anos. A igreja do campus estava em péssimo estado, mas agora tudo foi renovado. Uma nova biblioteca foi construída, livros foram doados e a universidade recebeu o mais alto nível de credenciamento do país. O corpo docente também desenvolveu um instituto para preparar os alunos para a missão. Esse instituto missionário fez com que, após o almoço, eles viessem para cá juntos,
Juntos eles recebem treinamento. São divididos em grupos, onde atendem crianças, idosos, ex-adventistas, hospital, dão estudos bíblicos. E essas visitas aqui ao redor da comunidade têm causado um impacto muito forte, tanto para a comunidade, quanto na vida dos estudantes. Nós já temos pessoas que, graças a Deus, já aceitaram a Jesus, pessoas que já se batizaram. Somente no ano passado, além de manter o entusiasmo pela missão, este projeto ainda levou 17 pessoas ao batismo. Esse é o foco, uma universidade missionária com estudantes missionários para cumprir a obra missionária que Deus nos deu. Deus pode nos usar de maneira simples, com toda a nossa simplicidade, Deus tem nos usado e nós temos nos sentido útil na vida das pessoas. Mas ainda há muitos desafios. Agora os alunos e funcionários da universidade oram para que o Departamento de Alimentação e Nutrição tenha um ambiente prático. O objetivo é poder organizar feiras de saúde para a comunidade. Por favor, ore pelos missionários transculturais como o pastor Heraldo e Malu, que estão servindo em partes remotas do mundo. Ore também pelas metas da Universidade Adventista de Moçambique. Obrigada pelo seu apoio à Missão Adventista. Agora chegou a hora de adorarmos juntos, através dos dízimos e ofertas. Como oferta maior, entrego meu coração e tudo que dediquei do meu tempo em tua casa te entrego. Senhor, a pobre viúva, tudo que tinha te entregou. Não trago muito, Senhor, o que tenho te dou. Como oferta maior, entrego meu coração e tudo que dediquei. Te entrego, Senhor, a pobre viúva, tudo que tinha te entregou. Não trago muito, Senhor, o que tenho te dou. Vou ofertar, vou devolver em teu altar. Nesse momento, vamos então preparar o nosso coração, a nossa mente, para que possamos logo mais receber a palavra do Senhor. Vamos agora cantar um hino, uma música muito especial do Beethoven. Jubilosos te adoramos. Eu gostaria que colocássemos nos em pé mais uma vez, para que a gente mostre para Deus o quanto nós estamos jubilosos. Em ver o quanto as pessoas se esforçam, né, no provar e vede, no informativo, com a apresentação aqui das crianças, eles ensaiando para cantar indiano, inglês, acho que não é muito que nos coloquemos em pé, jubilosos, adorar ao Senhor. Vamos cantar com o nosso coração, com o nosso pulmão.
declarar ao Senhor quanto nós adoramos. Jubilosos te adoramos, Deus da glória, Deus do amor. Nosso coração transborda em louvor a ti, Senhor. Rompe as nuvens da tristeza, do pecado e do temor. Tua dor da eterna graça, enche-nos do teu amor. Tuas obras anunciam teu poder e esplendor. Céus e terra cantam hinos em louvor a ti, Senhor. Vales, montes e campinas, lindos planos, verde mar, aves, montes, cristalinas, todos querem te adorar. Aleluia, aleluia, a Jesus o Redentor. Aleluia, eternamente em louvor a ti, Senhor. Permaneçamos em pé para cantarmos com toda reverência o hino 570, Maravilhoso Deus. Chegou um momento muito especial, né? Onde nós vamos orar, interceder por pessoas. E hoje
eu quero que a igreja interceda pela Denira. E o marido dela, o pianista, que teve muito tempo aqui na nossa igreja, eles como membros, o Newton, pianista, e a Denira, estão passando por um momento muito difícil. Eles colocaram aí no grupo de mães de joelhos, pedindo a nossa ajuda em intercessão e oração, porque estão sendo, no lugar onde eles moram, estão sendo assaltados. Já foram assaltados muitas vezes, e dessa vez levaram tudo que tinham em casa, inclusive a pia da cozinha levaram. Então, estão passando por uns momentos muito difíceis, e vamos clamar por eles aqui neste momento, e aqueles que se sentirem tocados aí no coração, também a oração é tudo também, né, gente? Mas também aquele que for tocado em ajudar também essa família, que possamos também ajudá-los financeiramente, né? E nesse pensamento eu quero, porque ela gravou um vídeo lá e ela disse que ela está perdendo a esperança. A Denira, nós conhecemos, é uma missionária, uma mulher que prega a palavra de Deus, que canta, o Newton. Então, são pessoas aí dedicadas à causa do Senhor, né? E estão passando por essa situação, mas nós não podemos perder a esperança, gente. Como diz aqui nesse versículo, muitas são as aflições do justo, mas o Senhor de todas o livra. Então, nesse pensamento, vamos orar ao Senhor. Nos coloquemos de joelhos. Paizinho querido, Pai amado e todo-poderoso, digno de que todos nós estejamos de joelhos aos teus pés, Pai, porque só o Senhor é o grande eu sou. Só o Senhor pode aliviar o nosso sofrimento aqui nessa terra, Senhor. Então, Pai, acalma o nosso coração, dai-nos o Espírito Santo, Senhor, a promessa que Jesus fez, que enviaria o Espírito Santo para nos consolar, para nos dar esperança aqui neste mundo. E eu peço neste momento, Pai, que o Espírito Santo não deixe que a gente perca as esperanças, Senhor, pelas coisas, pelas aflições que nos acometem aqui neste mundo, que tenhamos a certeza de que o Senhor está do nosso lado, nos ajudando, apesar da gente não entender o que está nos acontecendo naquele momento, mas que a gente esteja com o nosso coração confiante, Pai amado, que o Senhor está presente em todas as ocasiões, em todas as nossas aflições, meu Pai querido. E coloco aos teus pés, neste momento, a Denira e o Newton, Senhor. O Senhor conhece esse casal, esses servos do Senhor que estão aí trabalhando na tua causa. Mas o Senhor disse que neste mundo teríamos aflições, mas que não percamos o ânimo, Senhor, que tenhamos bom ânimo. E eu desejo neste momento, Pai, que o Espírito Santo visite este casal neste momento e coloque no coração deles a esperança, Senhor, que eles estão perdendo, mas que o Senhor não vai deixar. Coloque paz, Senhor, a paz que excede todo entendimento, que é Cristo Jesus vivendo em nós. E assim também, Senhor, esteja aqui com essa pregação, meu Pai, que venha uma pregação poderosa pelo nosso pastor Tássio, nos trazendo esperança, Senhor, confiança de que estamos aqui de passagem, que o Senhor está conosco, mas estamos de passagem, que nós não temamos as aflições que vamos enfrentar ainda nessa vida. Eu lhe peço, Senhor, e lhe agradeço em nome de Jesus. Amém.
As lágrimas caíram, o coração pesado se tornou. Fiquei ali sozinha no silêncio. Jesus chegou, então me abraçou. Thank you.
e vira aí um dos principais ali, ou se não o principal ali depois do faraó, né? E um dia, Moisés está andando, e quando ele está andando, ele avista um egípcio, fazendo o quê com um israelita? Chicote, descendo chicote, batendo, maltratando. Moisés chega e fala assim: meu amigo, você não pode fazer isso, sai daqui, você não pode fazer isso. Nem viu com quem estava falando, talvez, né, que era Moisés, respeitado. Eu sei que alguma coisa aconteceu que ele acabou matando esse egípcio. Matou e escondeu o corpo, né, nas areias ali, a Bíblia diz. Escondeu. E no outro dia, quando Moisés levantou, ele foi fazer a mesma coisa. Ele foi caminhar pelo seu reino ali, né. Quando ele estava caminhando, agora ele não encontrou brigando um egípcio com um dos filhos de Jacó. Mas ele encontrou, adivinha quem estava brigando? Dois israelitas. E em vez de estar junto, estava brigando. Estava brigando, brigando, e Moisés chegou, quase falou, né, Moisés, matei uma pessoa para não maltratar vocês, agora vocês estão brigando? E aí eles responderam, né, quem te colocou como juiz sobre nós? Acaso farás com nós o que fizeste ontem com o egípcio? E aí Moisés descobriu que tinha sido, né, que tinha sido descoberto, que alguém viu, né, mais uma vez os israelitas brigando, né. E aí Moisés faz o quê? Ele foge, né, ele foge. Para onde ele fugiu? Para o deserto. E aonde ficava esse deserto? Êxodo. Vire 10 páginas aí, você vai dar em Êxodo capítulo 2. Você está em Gênesis 37, Êxodo capítulo 2. Não tenha preguiça de abrir a Bíblia. Abra em Êxodo capítulo 2, que eu preciso que você veja umas informações para mim. Êxodo capítulo 2. Ok? Êxodo capítulo 2. Olha o verso 15 lá aqui que está falando. Ouvindo, pois, Faraó este caso, que Moisés tinha matado um dos seus servos lá, procurou matar a Moisés. Mas Moisés fugiu de diante da face de Faraó e habitou na terra de... Olha que interessante, os midianitas entrando em cena aqui de novo, né? Moisés fugiu para Midian. Ué, para onde mais ele fugiria? Ele foi para Midian e assentou-se junto ao poço. Interessante. Ele foi para a terra dos midianitas. E olha o verso 16, quem que ele encontrou lá? Verso 16... E o sacerdote de Midian tinha 7 filhas, os quais vieram tirar água e encher os bebedouros para dar de beber ao rebanho de seu pai. Muito bem. Quem era esse sacerdote de Midian? Na verdade, antes, uma pergunta. Os israelitas, eles tinham um sacerdote lá no Egito? Lá o povo de Moisés tinha sacerdócio lá no Egito? Claro que não, porque foi Moisés que instituiu isso. E aqui era 40 anos ainda do povo ir para o deserto, né? Ou no início ali, né? Um pouco antes. Mas a Bíblia está falando que lá em Midian tinha um sacerdote de Midian. Ora, para ter sacerdote, tem que ter sacrifício. Para ter sacrifício, tem que ter um plano da redenção. Para ter plano da redenção, aquele povo tinha que entender, ou Deus tinha que ter mostrado para eles, o método correto de adoração. Queridos, você prestou atenção nisso? Lá nessa terra de Midian, tinha um povo que já tinha um sacerdócio muito antes de Moisés instituir, ou Deus ter falado para Moisés instituir um sacerdócio. Quem eram esses midianitas, afinal? Eles eram filhos de Abraão. Da mesma forma com que Abraão ensinou Isaac e os seus netos, Abraão ensinou também Midian e a Ismael. Curioso isso. Os filhos de Israel, eles tinham Bíblia? Não tinha Bíblia? Não tinha sido escrita? A primeira pessoa que escreveu a Bíblia foi justamente Moisés. Eles não tinham Bíblia. Mas eles tinham uma informação que vinha de Abraão, que Deus deu a Abraão. E agora eu quero te mostrar uma outra história. A história de Jó. Abra lá em Jó, primeiro capítulo. Antes de Salmos ali, Jó. Jó, primeiro capítulo. O
Muito bem. Jó, primeiro capítulo, diz o seguinte: havia um homem na terra de Uz, cujo nome era Jó. Este homem era íntegro, reto, temente a Deus e se desviava do mal. Ok? Muito bem. Verso 2. E nasceram-se 7 filhos e 3 filhas. E o seu gado era de 7.000 ovelhas, 3.000 camelos, 500 juntas de boi e 500 jumentas. Eram também muitíssimos os servos a seu serviço. Atenção agora para essa última parte. De maneira que este era o homem maior de que todos os homens do Oriente. Ixi, pastor, mas agora você acabou com a minha percepção aqui, porque eu achava que Jó era um judeu muito fervoroso. Mas, na verdade, Jó era da terra de Uz. E a terra de Uz é do Oriente, onde viviam os midianitas. Ora, quem escreveu o livro de Jó? Sabe que o Jó foi o primeiro livro a ser escrito da Bíblia, né? Cronologicamente. Quem escreveu o livro de Jó? E adivinha quando que Moisés escreveu esse livro? Quando ele foi para a terra de Midian. Quando ele fugiu. E ele ouviu histórias de Jó. Não sei se ele era vivo. Possivelmente não, nessa época. Mas Moisés, ele falou assim: essa história é tão impressionante. Esse midianita aqui é tão impressionante. Que eu preciso mostrar para o meu povo. A gente acredita lá só na linhagem, né? Lá de Abraão, de Isaac. Mas eu não conhecia essa história, Moisés deve ter pensado. Eu vou escrever sobre essa história. Ele escreveu sobre esse midianita, que é Jó. Que curioso. Deus, queridos, não precisa de um povo especial para pregar sua mensagem. Essa daqui talvez seja mais uma prova. Mesmo antes de existir o povo de Deus, Deus já tinha separado um povo para pregar sobre o Evangelho e sobre o plano da redenção e sobre o sacerdócio. Talvez há uma história esquecida na Bíblia, queridos, uma história que talvez a gente não percebeu. O Espírito de Deus impressionou Moisés a escrever o livro de Jó, né? E essa história vai continuar até o Novo Testamento. Quer ver? Abra em Mateus capítulo 2, primeiro livro do Novo Testamento, Mateus capítulo 2. Vamos ver o que essa história tem a ver com essa profecia de Isaías 60. Eu não esqueci da profecia, calma. Mateus capítulo 2. Achou aí? Olha o verso 1. E tendo nascido Jesus em Belém, de Judeia, no tempo do rei Herodes, eis que uns magos vieram, de onde? Olha isso. Até Jerusalém, dizendo: onde está aquele que é nascido rei dos judeus? Porque vimos a sua estrela no oriente e viemos a adorá-la. Se eu tivesse aí sentado onde você está, eu ia ficar de boca aberta, porque é a primeira vez que eu ouvi isso, eu fiquei de boca aberta, queridos. Peraí, então quer dizer que mesmo nós, o povo de Deus, o povo que tem o Espírito de profecia, o povo especial que tem os 10 mandamentos... que tem a dieta especial que Deus mandou, que tem os conselhos especiais que Deus mandou através do Espírito de profecia, que tem a Bíblia, que tem mais de 300 profecias, que diziam aonde Jesus ia nascer, diziam como Jesus ia nascer, em que momento, quem ia estar lá, e quantas pessoas do povo de Deus estavam esperando Jesus? Só José e Maria, porque um anjo apareceu para eles. E os pastores que já mencionei aqui na semana, né? Que um anjo foi lá convencer os pastores, porque senão ninguém estava esperando a primeira vinda de Jesus. Mas tinha um povo esperando Jesus. Quem que era esse povo? O povo do Oriente. Quantos magos eram que vieram do Oriente? A gente acha que é 3, né? Mas olha, provavelmente é muito mais do que 3. É que geralmente os desenhos, né, mostram 3, porque tinham 3 presentes, né, ouro, incenso e mirra. Mas queridos, provavelmente aqui tinham centenas e centenas de pessoas, porque eles eram ricos. Magos aqui não é mago, as crianças estão ouvindo aí, né?
não é mago de poder, mago é um entendido sobre astronomia, não astrologia, astronomia. E eles, estudando algo que existia, algum conhecimento, a Bíblia não fala, mas algo que existia lá no Oriente, que já tinha sacerdote, que já tinham profecias, talvez uma profecia, que a profecia é, siga a estrela, porque aonde a estrela aparecer, uma estrela diferente, no Ocidente, o Oriente ali do leste europeu, né? Do leste europeu ali, dos países do leste da Europa, África, Ásia, todo aquele é o Oriente. Então, para o Ocidente, foi feita a Bíblia. Para o Oriente, talvez eles tinham uma profecia, que era essa profecia da estrela. E os magos vieram, e eles vieram. E Daniel 9, 24 fala, quando será Jesus, quando Jesus nasceria? Miqueias 9, 2, aonde ele nasceria? Belém. Isaías 53 mostrava como ele morreria. Mas nenhum desses foi estudado pelo povo de Deus. E eu fico me perguntando, queridos, nós como povo de Deus, como vamos estar quando a chuva ser hoje descer? Porque a gente não pode falar que, ah, será que, Jesus pergunta, né? Será que haverá fé na terra? Haverá fé na terra. Muitas pessoas vão estar esperando a volta de Jesus. Mas a maioria dessas pessoas, quem será? Será que é o povo de Deus? Ou será que são os gentios que estão aí fora, esperando talvez profecias da nossa Bíblia, que a gente tem já anos e milhares de anos, e eles aí com uma ou duas profecias sobre Jesus? Lembra quais são, volte lá para Isaías 60, eu vou encerrar a gente explicando essa profecia. Isaías 60, abra de novo, já está marcado aí na sua Bíblia, né? Vamos ler de novo a profecia e eu vou explicar para vocês. Isaías capítulo 60, verso 6, leia aí comigo. A multidão de camelos te cobrirá. Qual que é o principal meio de transporte do povo do Oriente? Camelo. Os dromedários de Midian e Efá, todos virão de Sabá. Ouro e incenso trarão e publicarão os louvores do Senhor. Só um spoiler, essa profecia já se cumpriu. Quais foram os presentes que os magos trouxeram? Ouro, incenso e mirra. Isaías 60 falou até os presentes que os magos midianitas e ismaelitas, filhos de Abraão, iam trazer. Interessante, né? E eles chegaram e falaram, onde é nascido o rei dos judeus? Porque a gente veio adorar. Que interessante, os filhos de Quetura. E a segunda profecia, verso 7, leia aí, verso 7. Todas as ovelhas de Quedar se congregarão a ti, e os carneiros de Nebaiote te servirão com agrado, subirão ao meu altar, e eu glorificarei a casa da minha glória. Queridos, a primeira profecia, o verso 6, já aconteceu. Quando Jesus nasceu, Deus tentou preparar o povo de Deus. Ele tentou dar 300 profecias, mas o povo não ouviu. E aí para os outros filhos de Abraão, ismaelitas e midianitas, Deus também ensinou e deu uma profecia. E esses sim vieram. Mas no verso 7, não está falando de uma profecia aqui na terra. Está falando sobre uma profecia no céu. Queridos, imagine comigo, quando Jesus voltar. E você sabe, quando Jesus voltar, Jesus vai estar à direita do Pai. Eu sei que nas imagens que a gente vê, está só Jesus, né? Mas vai vir Deus Pai, Jesus, Espírito Santo. Vai haver 30, meia hora, né? 30 minutos de silêncio no céu. Uma semana e meia. Ou melhor, 7,5 dias, na verdade, né? E quando Jesus voltar, e Deus voltar, e o Espírito Santo voltar, essa profecia é sobre exato momento quando a gente olhar e Deus vai estar ressuscitando todos os seus salvos. E queridos, deixa eu falar uma coisa para você. Lá na terra do Oriente, vai ressuscitar tantas pessoas, que a gente vai ficar de boca aberta. Quantas pessoas que até então a gente achava gentios, todos esses vão ressuscitar, e todos nós vamos levantar e ir até Deus. Por isso que o verso fala, eu vou glorificar e todos olharão para mim, e a minha casa será uma casa de glória. Porque todas as pessoas, não importam a cor, não importa
a raça, o país, todos virão até mim. Queridos, o que eu queria colocar no seu coração hoje? Há muitas pessoas aí fora que talvez quando você olha para elas, você pense que essa pessoa talvez nunca vai ter o privilégio de ouvir ou de conhecer o que eu conheço. Mas eu queria falar, meus queridos, Deus quer te usar e te preparar aqui na igreja. Deus quer que você fique fiel na sua casa, para depois você ser fiel aqui na igreja, para que o Espírito Santo seja derramado sobre você, e aí sim você com poder e grande glória, dê a mensagem para todas essas pessoas. Essas pessoas que talvez você nunca vai ter em mente uma ideia assim, como Deus, o que eu vou falar para essas pessoas? Como eu vou pregar? Aqui está um verso, aqui já está uma profecia que você pode pregar para essas pessoas que vão se achegar até você. Deus ama a todos, independentemente da sua religião, do seu credo, venha como você está. Então, essa é a minha oração, que você sentado aí, ouça a voz do Espírito Santo e receba a missão que Ele quer dar para você. Eu não sei qual que é, eu não sei se você vai precisar se tornar um pastor, uma pastora, um missionário, se você vai fazer um bolo, um pão, eu sei o que Deus quer te usar da maneira como você está. A gente vai ter uma música agora para a Mayara, e eu queria que você refletisse um pouquinho sobre essa mensagem. Ou saíres de qualquer lugar.
transforme teu viver. Amém. Queridos, você faz parte do povo especial de Deus. Sinta-se abençoado por causa disso. Mas não se sinta tão especial assim. Vou explicar. Elias, ele achou que ele era muito especial. Em algum momento ele pegou e falou assim: Deus, cadê os seus profetas? Só tem eu, só sobrou eu. A gente acabou de eliminar os 400. Deus falou o quê para ele? Não. Tem mais 7 mil espalhados por aí. E é que eu escolhi você, mas ainda tem 7 mil. Deus tem sempre um plano, e Deus quer te usar, mas entenda uma coisa, se você não quiser ser usado por Deus, a obra dele vai ser cumprida mesmo assim. Então Deus te dá a oportunidade de estar aqui, de conhecer. Você é o Adventista do Sétimo Dia, você faz parte do povo que mais conhece de Bíblia, que existe aí fora, que mais tem informação, que sabe do grande conflito. Valorize isso e trabalhe para o Senhor. Nós vamos orar agora, fique de pé. Querido Deus, nós te agradecemos muito por ter nos escolhido, Pai. Cada um aqui tem uma história de conversão. A minha começou lá com o meu avô. Alguns aqui são adventistas, sua família, né? Muito mais tempo, alguns esse ano se batizaram. Mas nós estamos aqui, Pai. E nós queremos cumprir o seu propósito para a nossa vida, que é pregar a mensagem, Pai. Nos use para isso. Mas nos dê a consciência de que há muitas outras pessoas fiéis ao Senhor aí fora, Pai. E quando formos mostrar essa mensagem para elas, nos coloque o espírito correto, Pai. O espírito de mansidão, o espírito de, quem sabe, adicionar ao conhecimento que eles têm, Pai. Porque há muitas pessoas que precisam da sua salvação e nós temos o conhecimento. Mas a gente só vai conseguir pregar, talvez, a elas com o poder do Espírito Santo, Pai. Então, trabalhe em cada lar aqui, Pai, que os lares aqui possam ser restaurados, as famílias também, que nossa igreja possa continuar unida, para que o Espírito Santo desça e a gente termine logo esse seu trabalho, Pai. Nos dê um ótimo sábado na sua companhia, te pedimos em nome de Jesus, amém. Que tanto procurei neste bom lugar, os meus anseios e temores eu deixei. Santo e bom lugar, onde a esperança e a paz são renovadas.